Olha, após um bom tempo farmando, hoje eu finalmente irei evoluir um personagem o qual eu já tô um tempo querendo evoluir, que no caso é o nosso querido Jutaro. Então, obviamente que eu já vou agora lá para poder evoluir ele e se tudo correr bem, a gente vai poder evoluir. Na verdade, eu acho que já tem um pequeno problema, né? Deixa eu ver uma coisa. Ah, não, ele tá com as skills. Ufa, achei que ele não tava com as skills. Então, se tudo correr bem, é só a gente colocar o nosso querido Jutaro aqui. E tá faltando algumas estrelas. Três dessa e uma dessa. A gente vai resolver isso aqui agora rapidinho. Vamos lá, ó. Vamos pegar aqui, eu tenho certeza que vai vir, ó. Vamos de novo Ó, veio as três amarelas. A única que ficou faltando aqui agora é a nossa querida. Nossa, ficou faltando só uma, mano. Sacanagem, velho. Eu esqueci que tinha as estrelas. Ficou faltando uma rosa. Legal. É, e quem disse que eu não ia conseguir? Eu consegui, mano. Ainda consegui de primeira, rapaz. Respeita a minha história. Então já vou até evoluir aqui, ó. O nosso querido menininho aqui, ó. Vamos lá. Não, pera, aqui já tá indo pro caminho errado aqui, ó. Jutaro, evoluir, tudo bonitinho. Evolve o meninão. Caramba! Ele ficou com o efeito da bronca aqui, hein? Ganhamos negocinho aqui malado. E agora a única coisa que a gente precisa fazer é testar o menino. E ok, nosso amigo Jutaro já tá aqui. E vamos dar upgrade nele no máximo aqui. Ele já ganhou. É, não sei se essa habilidade dele nova. Provavelmente a habilidade dele nova é a última. É, ele não ataca aéreo, isso daí já é uma coisa que eu já tenho certeza, mas eu trouxe ele aqui num mapa que tem aéreo, né? Porque a gente é brasileiro e a gente gosta de testar, né, mano? O bom é que ele dá vários hits, isso é legal. Mas, mano, o que deixa o Jutaro muito forte, eu acho que é esse aqui, ó. Ó! Mano! Nossa, fica tipo em forma de cone o ataque dele. Não é AOE, não, mano? Só pega o que tá no cone mesmo. Nossa, aí é doideira, hein, mano. Aí é doideira. Tipo, o que é bonito é. Pera, eu tenho que ver se não tá passando nada aqui, mano. Tem que tomar cuidado ali. O Metal Knight tá ali, então tá de boa. Tá, ok. Ele já vai pra 103 mil de dano. Tipo, é uma quantidade boa. Mas eu achei que ele seria AOE, mano. Ou ainda tá faltando. Eu acho que tá faltando coisa nele. Eu já deixei aqui a minha colinha aberta, né? Pra gente não falar abobrinha. Não, mano, esse aqui é o último upgrade dele, cara. É em cone mesmo. Nossa, ele só vai atacar em cone, mano. Que doideira, cara. Eu não gostei do fato de ser em cone, não, tá? É, não sei se ele vai ser tão insano assim, né, mano? Bom, na verdade, o que manda muito nos personagens é só a questão de passivas, habilidades ocultas, né? No caso, o Jutaro, ele tem o overheat. O que isso significa? Garante um crítico em inimigos que estão sangrando no momento. Ele tem meio que uma passiva única com a irmã dele, né? Que é a Daki, onde basicamente ele tem 100% de chance de crítico contra inimigos que estejam sangrando. Ou seja, se tiver um inimigo sangrando, ele vai ter 100% de crítico, fazendo seu FPS aumentar em 50 consistentemente quando emparelhado com a sua irmã Daki. Ou seja, quando ele estiver com a irmã dele, ele ainda vai aumentar o dano dele em 50%. Então, por exemplo, se ele tá dando 103, na verdade eu vou pegar o level máximo dele aqui, tipo, ó, no aqui a gente já consegue ver, tipo, no level 100 e tal, né? É, ele basicamente ele daria 126 mil de dano. Metade disso dá 63 mil de dano, né? Então ele daria Nossa, ele daria 200 mil de dano, né? Com a arma dele mais crítico. Então ele daria 400 mil? Seria isso? Essa seria a conta? Meu Deus, mano. Aí é doideira demais, cara. Aí é doideira demais. Só que para ele funcionar decentemente, a gente precisa da irmãzinha dele, né, mano? E a gente não tem. Né? Aparentemente eu não acho que ele seja um personagem tão caro, né? Deixa eu dar uma olhadinha aqui na questão das habilidades dele, ó. 4.500, 6.000. Nossa, eu tô fazendo a conta de cabeça. 9.500? Isso, será que a gente é bom de cabeça, mano? 9.700, 13.700,
é 18 mil, é 19 mil, 19.200, 15.200, meu Deus do céu, tá ficando difícil, 21.950, meu Deus, já é... Cara, eu parei no 21 mil, tá ficando muito difícil, mano. É que, tipo assim, corre o risco da gente errar, né? Então é mais fácil, tipo, eu já fazer a conta aqui, papum, pão, doce, pirulito. Então, ó, pra gente colocar ele, vamos colocar aqui agora, será que 50k vai? Ó, colocamos, então já é 1.500. 1.500. Aí o próximo é 2.000. Aí o outro, 2.500. Aí agora... 3.500, 4.200, 5.500, 6.000, 6.750, seu 6.750, 12.500, meu Deus, e 17.500, totalizando 61.950, ou seja, 62.800 eu coloco o bichão em campo, né? É, o legal é que dá pra colocar 4 deles, então provavelmente dá pra colocar 4 da irmã dele, né? O que seria legal era ver a questão do sangramento. Se eu não me engano, eu posso estar errado, mas eu tenho a Pitu. Só que eu não sei se ela, do jeito que ela tá, ela basicamente, ela... dá o sangramento mesmo sem estar evoluída, né? Porque a minha, ela não tá. A minha, ela tá normal. Aí que eu já não sei se ela daria o sangramento. Deixa eu dar uma olhada. Olha, ela dá o sangramento. Aí depois ela tem ela... Terpiscora. Tá. Eu só tenho que ver se eu consigo... Tá, essa daqui é ela normal mesmo. E ok, eu acho que dá pra gente fazer esse teste e ver se ele realmente dá o crítico, mas aí o crítico a gente não vai conseguir ver tanto, né? Porque aqui não vai... Ó, 71 mil? Aqui, acho que era pra gente tá vendo, não? Bom, de qualquer jeito, a melhor funcionalidade dele seria com, né... a Pitu não é um personagem tão bom, então nem vale a pena colocar. No caso, aí seria melhor mesmo a Dak, né, que é a irmã dele. Só que pra gente conseguir, mano, já é um pouquinho complicado, porque ela é um personagem oculto, né, um personagem não é nem na parte de mítico, que dá um pouquinho de trabalho. Eu já tentei aí algumas vezes, né, tipo, não necessariamente pegar ela em específico, mas eu fiz todas as missões até agora, tipo, questão de pegar farmar os blooms, e não peguei ela em momento algum. Então logo eu já acredito que ela tem uma dificuldade muito grande, até porque os estágios dela lá, tipo, é 3% da gente conseguir, mas a esperança é a última que morre, até porque eu quero farmar os blooms o suficiente pra já deixar ela pronta pra upar, e daí a gente vê depois. Eu basicamente prefiro o Uzui, né, em específico, né, até o momento, porque eu ainda não experimentei ela com a irmã dela. Ele basicamente tá dando tipo 100k de dano. Então, mano, aqui tem 400 mil de dano. Se a minha lógica estiver correta e dá, tipo, ele vai dar 1 milhão de dano aqui. Então, tipo, o negócio é absurdo. Realmente, eu não posso falar sem ele estar com a irmãzinha dele, né? Porque a gente, mesmo no anime, a gente vê que os dois têm uma sinergia muito forte. Um poder muito insano. Enfim, vamos à caça dela. E quem sabe a gente logo não encontra.